Termo delação premiada, de certa forma, já se tornou familiar entre os brasileiros. Isso devido à repercussão de depoimentos de pessoas investigadas em escândalos, como o suposto esquema de corrupção na Petrobras, ou até mesmo apurados na Operação Ararat, da Polícia Federal em Mato Grosso. Ainda assim, poucos sabem exatamente quais os termos e condições desse tipo de benefício, garantido por lei aos acusados que decidem colaborar com as investigações. Para falar sobre esse assunto, no quadro Direito em Pauta desta segunda-feira, eu converso agora ao vivo com o presidente da Comissão de Direito Penal da OAB Mato Grosso, Saulo Gaiva. Bom dia, obrigado pela presença aqui com a gente. Bom dia, Antônio. Obrigado pelo convite. Vamos fazer um pouco aí da história da delação premiada. Quando que ela surge no mundo e por quê? A delação premiada é uma espécie de acordo em que as autoridades que investigam chegam com uma pessoa que é investigado por uma determinada prática de crime e trocam informações a respeito desse crime sobre determinados benefícios. E ela surge no mundo como a ideia de combate à criminalidade organizada, tanto na Itália quanto nos Estados Unidos da América. Ou seja, para enfrentar as organizações criminosas, o crime organizado. Exatamente. A grande ideia da delação premiada é investigar aqueles crimes que o Estado tem mais dificuldade de coletar elementos. E aí no Brasil, isso já surgiu há muitos anos atrás, na verdade até pré-independência, e recentemente ela voltou para a legislação brasileira, primeiro nos crimes contra o sistema financeiro nacional, lavagem de capitais, tráfico de drogas, e recentemente, em 2013, houve uma regulamentação extensiva e específica no combate às organizações criminosas. Para outros tipos de crime, por exemplo, crimes contra a vida, existe delação premiada ou não? Não, existem outras espécies de benefícios criminais para aquele, por exemplo, que confessa a prática de um crime, mas a delação premiada em si, que seria um maior benefício para aqueles que colaboram com as autoridades, ela tem que estar prevista nas leis específicas. Se tem a previsão, tem direito. Se não tem a previsão, não tem direito. Algumas pessoas criticam a delação premiada porque falam assim, a pessoa participou daquele esquema de corrupção, agora está sendo beneficiada, nem presa foi, nem foi apenada, não recebeu nenhum tipo de pena. Isso é inevitável, ou seja, para a polícia, para a justiça, o Ministério Público, a investigação saber detalhes do esquema corrupto da organização criminosa, tem que haver a delação premiada, ou seja, alguém que participou do esquema detalhar o que aconteceu? A delação premiada, ele é um instrumento que ele alcança as situações em que o Estado não consegue investigar. E aí gera, sim, um dilema ético. Por quê? Porque você está incentivando uma traição em proveito de uma investigação criminosa. E é possível que essa traição, a depender do benefício que seja dado, por exemplo, perdão judicial ou até o réu deixar de ser denunciado, gere uma sensação de impunidade para aquele que foi o delator. Só que ao invés de impunidade em relação ao delator, o Estado faz uma troca. Eu deixo de aplicar a pena ou concedo benefícios para aquela pessoa e, ao contrário, eu permito que alcance elementos de outras pessoas e outros crimes. Até porque, às vezes, o que está sendo beneficiado pela delação premiada cometeu, na organização criminosa, um crime de menor monta do que outros que vão ser punidos. Exatamente. É isso. Inclusive, dentre os benefícios da delação premiada, o maior deles, que seria deixar a pessoa de ser denunciada, ela só tem aplicabilidade quando a pessoa não é o líder da organização criminosa e, segundo, quando ele é o primeiro a colaborar. Então, o maior benefício só se aplica para aquele que não é o líder da organização. A pessoa beneficiada pela delação premiada, ela tem outros direitos? Vou citar alguns assim. Ela teria direitos igual uma testemunha de ter a identidade reservada ou até a identidade mudada ou segurança dos aparelhos do Estado enquanto ela estiver confessando, dando detalhes da organização criminosa? Essa é uma importante inovação da nova lei. Quando eu falo nova lei, eu estou dizendo a lei de 2013, a lei 12.850 de 2013. Ela traz alguns direitos para o colaborador. Dentre eles, alguns direitos de proteção. Por exemplo, não ser ouvido na frente dos outros réus, ter sua identidade preservada pelos meios de comunicação. Existe um espectro de direitos que protegem, até como uma forma de estimular aquela pessoa a fazer a delação. Um dos instrumentos jurídicos utilizados quando há uma investigação ou até um julgamento é a acareação. Existe acareação entre quem foi beneficiado pela delação premiada e os denunciados, ou também está dentro dessa proposta de proteção aí, não há acareação entre o delator e os denunciados? Essa é uma importante omissão da nova lei que vai sendo resolvida caso a caso. Qual que é a ideia da delação? A delação é sigilosa até o oferecimento da denúncia. Depois do oferecimento da denúncia, é possível que haja o confrontamento daquela prova. Então,
ainda que antes não tenha esse acesso à delação, no momento posterior tem sim a possibilidade de se confrontar. Agora, até como estratégia de defesa ou até como reação natural, a gente percebe muito quando as pessoas são denunciadas por um delator, os denunciados trazem à tona outros crimes praticados, ou pelo menos em nível de acusação, que o delator teria praticado esses crimes. Esses crimes denunciados pelos acusados são considerados ou não? O delator também fica imune a essas novas acusações durante o processo, durante a investigação? Esse é mais um dilema da delação premiada, porque você está atribuindo veracidade a uma pessoa que muitas vezes faz da prática de crimes a sua vida. E aí, se durante o processo surgem novas situações referente àquele delator, isso deve sim ser considerado até como uma forma de você verificar a idoneidade daquele delator. Explicando melhor isso aí, quer dizer, um delator pode deixar de ser delator se surgirem fatos novos que o incriminem muito mais do que a polícia e a justiça sabia, né, naquele caso? Os efeitos da delação se referem aos fatos que ele está apurando. Agora, por exemplo, se ele ajuda em uma determinada investigação, isso não significa que outros crimes que ele praticou fora daquele contexto permaneçam impunes pelo fato de ele ter colaborado com a justiça. Obrigado, bom dia. Obrigado, Antônio. Até logo.